Olá, eu sou Camila Rodrigues e no vídeo de hoje nós vamos fazer um tour pelas minhas bijuterias. Isso mesmo. Vou mostrar para vocês o estilo de biju que eu gosto e o que que eu tenho aqui de interessante para mostrar para vocês. E antes do vídeo começar, aproveita e já comenta aqui embaixo se você gosta de bijuteria ou é daquele tipo de pessoa clean que não tem muita paciência para ficar trocando brinco, colar, pulseira. Vamos começar então, gente, esse tour pelas minhas bijuterias. Eu separei aqui em cima de um tapete para ficar mais bonitinho para vocês verem, ó. Meus colares. Brincos. Aqui, pulseira. Aqui tem mais um conjuntinho de brinco, anéis, relógios. Aqui, my precious. E os brinquinhos também que eu comprei recentemente. Então, gente, o que eu mais gosto de usar é colar, porque eu não tenho muita paciência para trocar brincos. Esse daqui é o meu favorito. Gente, ele é muito bonito. Deixa eu levantar aqui para vocês verem melhor. Ó, ele é muito, muito bonito. Faz uns barulhinhos. E sei lá, com uma camisa básica, eu gosto bastante de usar. Outro que eu gosto também muito é esse aqui, mas ele já é mais pesadão, então eu não uso com tanta frequência. Eu uso mais para eventos assim, sei lá, show, sair à noite e tal, pra balada. Esse daqui eu ganhei de presente de aniversário. Olha os detalhes, é muito, muito bonito. Também ele deixa bem bonito qualquer look básico. Esse daqui já é quase meu uniforme, só que eu tenho um pouco de problemas com ele. Porque ele, gente, ele se entrelaça todinho. E é muito, muito, muito complicado desentrelaçar isso aqui. Mas eu dou um jeitinho, ficando aqui para trás do pescoço, a parte que não tá tão. Que tá meio embolotada, não aparece com o cabelo solto. Então, eu uso bastante, amo muito esse colar. Esse daqui é. Todos esses colares aqui, tá, gente? Esse aqui eu comprei, não comprei, eu ganhei. Mas todos esses colares aqui eu comprei em lojinhas no comércio, tá? No centro de Belém. Esse daqui eu também comprei no comércio, ele é muito, muito bonito. E me perguntaram uma vez se tinha a ver com Pantera Negra. Ser inspirado no Pantera Negra, coisa assim. Mas olha, eu tenho ele antes do filme do Pantera Negra, tá, gente? Então foi o Pantera Negra que me imitou. Esse colar aqui eu ganhei. Ele é da Morana. Ele é muito, muito bonito. Ele é compridão, ó, como vocês podem ver aqui. E aqui você pode ajustar se ele fica mais enforcadinho, como eu falo, ou não. E aí na ponta tem essas duas bolinhas aqui. Ele é muito, muito fofinho. Lindo, lindo mesmo. Esse daqui fui eu meio que fiz. Eu não sei onde arrumei essa coruja, eu achei muito linda. E acabei colocando uma correntinha que eu já tinha em casa. Esse daqui também comprei em lojinhas no centro da cidade. Ele é muito bonito. E eu gosto de usar ele bem enforcadinho no pescoço. Com camisas que tem mais decote. E de colar, gente. Ah, não. Tem aqui algum ainda, gente. Esse aqui eu ganhei dos meus pais quando eles foram para a Turquia. A corrente, ó, é rose gold. Muito lindo, gente. Delicado. Eu amo esse colar. Amo, amo. Mas eu tenho pena de usar porque ele é bem frágil. Então eu não uso com tanta frequência. Mas eu amo. E um outro conjuntinho que tem colar também é esse aqui. Que eles também trouxeram da Turquia para mim. Olha que lindo, gente, que delicadeza. E aí vem o brinquinho e o colar. Não dá para aparecer tanto brilho aí para vocês, mas ele brilha muito. Agora vamos para os brincos. Assim, gente, eu tenho um monte de buraco na orelha, mas eu quase não troco de brinco. Eu gosto muito de argolas. Esse daqui era da minha mãe, porque eu peguei pra mim. Aí hoje em dia não é mais dela, é meu.
Beijo, mãe. Ela me emprestou uma vez e aí eu gostei muito e ela deixou que eu ficasse. Ele é muito bonito, ó. Esse daqui, ele veio num kitzinho assim, ó. Que veio uns brincos assim de bolinha e veio esse junto. Eu não tinha gostado tanto deles, mas na orelha eles ficam muito bonitos. Fica bem discreto, mais social. Esses daqui teve uma época que eu tava usando muito, muito, muito. Eu comprei no comércio, eles brilhavam bastante no início, agora eles não brilham tanto. E eu gosto que ele não aperta a orelha, ó, esse mecanismo aqui. Ele fica bem preso e não aperta, não incomoda. Mas é muito bonito esse brinco, eu usei muito, muito mesmo. Argolas, essa daqui é a minha favorita, porque ela é diferenciada o formato, tem essa parte aqui com textura. Ela é muito maravilhosa, essa argola, gente. E ela ainda vem com, eu não sei como é que vocês chamam, eu conheço como sutiã de orelha, então ele não deixa essa argola ficar pendurada, ela fica em pezinha. Linda, linda, linda. Gente, como vocês já perceberam, eu acho, né? Não tem quase nada dourado aqui, acho que não tem nada dourado aqui. Eu não curto muito dourado. Minha nova aquisição de argolas foi essa daqui. Gente, elas não são lindas, eu tô apaixonada. Apaixonado. Queria maior, né? Porque ela quase não aparece com o meu cabelo vermelho. Mas eu tô apaixonada nessas argolinhas aqui. Eu tenho duas grandonas, uma em chumbo e uma prata, elas são iguais. Esse brinco aqui meio indiano, eu também comprei em lojinhas no centro da cidade. Acho ele super lindo. Esses dois aqui, na verdade, foram da Morana. Esse aqui eu usei no dia do meu casamento, eu queria uma coisa bem discreta. E esse daqui eu ganhei de presente da minha irmã. Esse brinco eu achei muito bonito também, bem delicado. Outro brinco que eu acho maravilhoso é esse aqui, isso aqui. Ele faz muito barulho. Eu tinha os dois lados, mas eu acho mais bonito usar só com um lado. E quando eu tô de rabo de cavalo ou cabelo semi-preso, eu acho que fica muito bonito, valoriza bastante. Pulseiras, eu tenho basicamente essas duas aqui, que eu também ganhei dos meus pais na viagem que eles foram pra Turquia. Essa daqui é a minha favorita. Esses brinquinhos aqui, como eu tenho vários furos na orelha, né? Então eu tô sempre comprando cartelinhas desse tipo, que tem três tamanhos de brinco para fazer um combinado. Eu não tenho muitos anéis. Esse aqui é meu anel de formatura da graduação, em oceanografia. Ele tem uma ondinha bem aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Esse daqui eu acho muito bacana porque ele é confortável, ó. Estica um pouquinho e ele tem um brilho super maravilhoso. Ó, à noite isso aqui, embalada, lindíssimo. Esse aqui é da Morana. O meu noivo me deu de presente, usei no dia do casamento também. Esse daqui é um anel, era da minha mãe, de brilhantes. Eu morro de vontade de reformar ele, porque ele tá quebradinho aqui, tá faltando umas pedrinhas. E esse anel aqui, que ele é de aço, eu não lembro de quem eu comprei. É de alguém que vendia aço, ele é muito bonito também. Só que ele agarra muito no cabelo de ficar passando a mão, sabe? Então eu uso pouco. O meu anel queridinho, maravilhoso, Swarovski, que eu ganhei também de presente, obviamente. Ele brilha muito, só que aqui não dá dando pra ver. E para finalizar, o que eu mais gosto de usar na vida, tá aqui dentro dessa caixinha, que são relógios. Esse relógio aqui, ele é o pau pra toda obra. Olha como ele tá arranhado, gente, uma vergonha. Mas eu gosto muito dele, uso bastante. Esse aqui foi a aquisição quase mais recente. O mais recente foi esse aqui. E ele é muito bonito, olha, ele é de elástico, meio rose gold. Essa aqui, cor de cobre. Eita, que bicho se abriu todo aqui. Eu gosto muito, muito desse relógio. Tem até que levar pra trocar a bateria. Ele é muito bonito. Esse aqui é o meu relógio mais formal,
Pra sair, pra reunião. Ele é belíssimo. Ele é muito bonito, esse aqui também, ó. Esse aqui, bem diferentão. Ele é madeirado. Fica super bonito. E aí, com um visual, por exemplo, monocromático, todo preto, ele dá um destaque e tanto. E aí, curtiram as minhas bijuterias? Espero que sim. Comentem aqui embaixo qual foi que vocês acharam mais legal. Se você tem alguma parecida, já que muitas das coisas eu comprei em lojas de departamento, então é fácil achar por todo o Brasil. Compartilhe esse vídeo com suas amigas que adoram acessórios. Deixe o seu like que ajuda muito, muito, muito na divulgação aqui do canal. E se você não for inscrito ainda, já se inscreve e ativa as notificações para o YouTube te avisar quando eu subir um novo vídeo. E até o próximo! Um beijo, tchau, tchau!